5 horas aqui, pelo menos aqui, da onde eu tô, em ponto. E vamos começar então mais um Fio às 5 em pontos, que é esse projeto que, com muito carinho, eu venho recebendo bordadeiras dos mais diferentes pontos do Brasil e alinhando o desejo de que o bordado possa transformar o mundo. Estou muito contente de poder estar aqui e hoje a gente vai receber uma bordadeira muito especial, assim como todas as outras que aqui já estiveram e aqui ainda estarão. Ela vem lá do Cariri, uma região que eu ainda não conheço, só conheço de ouvir falar, mas que eu sou apaixonada, assim como muitos de vocês que aqui estão. A gente já está com a presença de várias pessoas, inclusive da nossa amiga bordadeira. E aí, então, eu vou chamá-la, porque cada minutinho conta e vale muito a pena conhecer seu trabalho. Então, eu vou aqui. Querida Irismar, Irismar Silva, venha papear com a gente. Diquinha Bordado chegando, Valéria Coutinho chegando. Grande bordadeira, Diquinha vai estar com a gente no domingo, hein? A mestra Diquinha. Ê, querida! Boa tarde. Boa tarde, senhora! Coisa linda! Ai, meu Deus do céu, quem é Amém. essa? Ai, que linda! Fala para mim, qual o seu nome? Maria Clara. Maria Clara? Sim. É o nome da minha filha. Olha isso, Maria Legal. Clara. Só Eu que a vou minha já é eu... grandona, já está com 28 anos. E você está com quantos anos, Maria Clara? Quatro. 4? Tudo Sim. isso já? Nossa, mas você é muito linda, muito esperta. Seja bem-vinda. Maria Clara, você borda também? Ainda não? Mas você Não. quer bordar? Eu Você gostaria de. já sou adulta. Não é adulta ainda, né? É, Hoje mas tem. também, Ah. hoje que eu mexi na máquina da minha avó, eu furei meu dedo. Olha, Hoje. não, na máquina não pode. É. Mas tem umas Pode. agulhas que não tem ponta, que dá para brincar. Só essas, assim, mas tem que ser só com adulto de lado, tá? Não pode sair mexendo nas coisas da avó assim, não. É perigoso. Tá vendo? Pode não, Na... tá, Maria Clara, sua arteira. Mas vem cá, você gosta de desenhar? Gosto muito. E gosta de ouvir história? Muito? E você tem algum desenho aí para mostrar? Tenho só que... Onde é que tá seu desenho? Ali, Sabe Deus. tá com vovô. Vai lá pegar. Pega lá. Ai, O que Jesus. você está comendo? Batata. Ah. Mulher, não sei não, viu? Essa Me aí já mostrar. nasceu pronta, né, Erismar? Essa aí já Oi? nasceu pronta. Já nasceu Essa pronta, menino, já tá nasceu aqui, ó. pronta. É, toda desinibida. E tem uma de Deixa eu 6 meses ver. lá dentro. Mostra aí seu desenho, para todo mundo ver o seu desenho. Olha, segura com as duas mãos. Isso, para a gente poder ver. Que lindo esse desenho. Amei. Deixa eu ver esse outro. Bota paradinho aí para a gente ver. Nossa, que expressivo esse verde. Muito bem. Continue desenhando, viu? Agora Ah, você desenha muito bem. Então dá um beijo para todo mundo. Dá um beijo aí para todo mundo. Nós amamos te conhecer, viu? Um beijo. Até daqui a pouco eu te chamo na hora de ouvir história. pronto, também Querida, já seja bem-vinda. Depois, olha, criança é sempre uma bênção, né? é. Tá rodeada de criança. Eu aqui em casa, a gente está sempre rodeada de pequeno. Sempre para poder alegrar a vida. Esses seres, não é? Iluminados, que eles Ave sejam Maria, sempre bom demais. bem-vindos em nossas casas. Eu tenho duas netinhas. Duas?
Ela tem quatro e a outra? Uma pequenininha, de 6 meses. Ah, bebezinha. Como é o nome dela? Maria Clarice, a outra. Ah, uma é Maria Clara, a outra é Maria Clarice. Clarice. Que linda, essas duas. São irmãs ou são primas? São irmãs. Irmãs. São irmãs. Isso mesmo. Criança limpa o ambiente, purifica, não é? E deixa a vida mais divertida, mais leve. É isso aí. Amiga, aconteceu alguma coisa aqui, Fernando, com a luz. Peraí, deixa eu só dar uma... Que ficou escuro, né? Deixa meu assistente aqui me ajudar um pouquinho. Aconteceu alguma coisa, acho que foi aí. Vira ele, olha. É esse aqui, ó, Fernando, olha. Só um minutinho. É esse aqui, Fernando. Ah, tranquilo. Vira aqui, ó. Esse aqui. É esse aqui. Troca ele de lugar, Fernando. Eu tenho um assistente aqui. Que bom, né? Ter alguém para ajudar. Ah, também tem. O meu celular tá pregado aqui no pau. Tenta virar ela. Assim, deitar. Deitar ela. Isso. É, a luz não tá vindo. Vamos continuar, que ele vai tentar dar um jeito aqui. Tem hora que ela entra, tem hora que ela não entra. Mas vamos lá, uma salva, não é? Eu queria saudar a sua pessoa, saudar a sua herança, sua tradição, dizer a ti que eu estou muito contente de poder lhe conhecer, né? De poder estar aqui aprendendo com você, trocando. E queria que, então, passar a voz aí agora para sua pessoa, para você poder fazer sua saudação. Vamos saudar quem aí? Então, eu estou muito feliz de estar aqui. Primeiro, boa tarde, né? E quero mandar um salve aí para Fernanda, que nos... Né? Fernanda, nossa amiga! Ponte. Ela está aqui, olha, Fê Moraes. Beijão, Fê! Que fez essa ponte para a gente. E meu nome é Irismar. Sou bordadeira, bordo há 15 anos, né? Vou tentar resumir o máximo possível da minha história. Da sua história, mas pode começar desde criancinha, não tem pressa não. Eu estou aprendendo, né? Ainda todo dia eu aprendo uma coisa diferente. Então, comecei a bordar em 2004, né? Com a União dos Artistas, que foi um... O Carroça do Mamulengo trouxe para Juazeiro, quando eles vieram voltar a morar aqui. Salve, Shirley! Salve todo mundo da Carroça! Aí eu fui morar com eles, na época. Eu e meu companheiro, né? E aí, eles juntaram os artistas da terra e surgiu a União dos Artistas da Terra da Mãe de Deus. Que era como se fosse uma associação, né? A gente tinha uma sede e tudo. E aí veio um pessoal de fora, Rio, São Paulo, e veio duas meninas para cá para ver o reisado, as coisas que estavam acontecendo na época, né? E aí eu vi essas meninas bordando. Sendo que a minha irmã já bordava, mas eu nunca consegui bordar com ela, nunca. Sempre eu ia fazer um ponto, ficava um negócio feioso. E aí eu pedi, Rebeca, me ensina. Aí ela me ensinou. Aí, desse Rebeca bordado, é sua irmã. Rebeca é sua irmã. Não, Rebeca é uma das meninas. Era que uma delas que estava aí. Sei, entendi. Rebeca Queiroz. Ela é artista, é música, ela é musicista. Ela mora aí no Rio. Não é Rebeca Queiroz, não. E aí ela me ensinou os primeiros pontos, né? Aí Shirley, de repente, vamos montar uma oficina, vamos fazer uma oficina na sede para as mães das crianças, porque na sede de dia atendia as crianças, né? À noite era o ensaio dos grupos. E aí juntamos 15 mulheres e fizemos essa oficina com as meninas, né? Com Chile, Rebeca e a outra menina, acho que era Marina, se eu não me engano. E depois é Rebeca Queiroz? Fernando perguntou aqui se é Rebeca Queiroz, ela é mesma. Sim. Ela mesmo. Amiga de Fernando aqui. Meu companheiro, artista a plástico. Dela foi amiga. Nós estamos tudo assim. Tudo, esse mundo que é uma azeitona. Eu tava descalço. Isso mesmo.
Ela é do forró E de aí, sol. dessa oficina, aí veio a cooperativa que a Rebeca desenhava as peças, a gente bordava e Shirley vendia. Quando ela Sei, né? E aí, com o passar do tempo, a cooperativa acabou. E sobrou eu, Dica e Dora e Shirley bordando. Aí Shirley também foi pro canto dela, não ficou bordando as coisas dela, né? Eu e Dica também aqui e Dora. Melhorou. Dora hoje não tá mais bordando. Tá bom. Acho que ela faz só flores agora, nesse momento, que nunca mais eu a vi. Peraí, amorzinho, só um pouquinho. E aí... Hoje borda eu e Diquinha, né? Diquinha tá morando em Nova Olinda. A coisa mais linda, os bordados dela. E eu fiquei. A gente vai ver domingo os bordados de Diquinha. É lindo, né? É lindo. Ela vai estar aqui domingo com a gente. Não percam. E as bonecas de pano, porque todos os meus trabalhos que eu faço bordado. Tudo eu bordo. Né? Eu uso muito pouca cola nos meus trabalhos. E aí as bonecas já veio de minha avó. Minha avó era bonequeira, louceira. Sabe o que é louceira? Louceira? Ela de barro. Sim, lá que a gente chama de louceira. Linda! Ela era louceira. É. Legal. E ela fazia, ela tecia rede, lençol, ela fazia... Ela tinha um tear, você lembra disso, desse tear? Era grande o tear dela? Ela bordava num... Ela tecia num tear de... De madeira, um tear grande, que ela fazia todo. Eu não sei na que parede, né? Bota assim na parede, né? Eu vi, quando eu estive em Bacurituba, eu vi desse tear lá, Bacurituba, onde Fernando nasceu, interior do Maranhão, eu vi desse tear lá. Uhum. E o que eu me lembro muito assim era minha mãe fazendo linha para minha avó tecer. Ela fazia linha nos fuzuzinhos de madeira. E ela, ela até hoje tem uns calinhos aqui de rolar o fuso. Como então, chama a sua avó? A minha avó, Gonçala. É. Sara? Gonçala. Gonçala, avó Gonçala. E ela está com quantos anos? Ela morreu com 96 anos. Gente! E vó Vilina, que é a minha avó paterna, ela que fazia as bonecas. Ah, tá, entendi. Porque todas as duas trabalhavam com arte, né? Meu pai também era artesão. Então, acho que já tá no sangue. Seu pai fazia o quê? Seu pai fazia o quê? Meu pai trabalhava com PVC. Ele fazia pente, barbeador, uma marrafa de prender o cabelo, que é a que a chama de marrafa, prender cabelo de vovozinha. Ele fazia com cano PVC, com cantoneira. Ele fazia muitas coisas assim. Né? Trabalhava com palha de coco. Fazia umas caixas. Olha que lindo! Coisa linda. E ele aprendeu no Maranhão. Porque a minha avó é de lá do Maranhão. Ah, de que região do Maranhão? Eu não sei te dizer. Eu não sei. Eu sei que ela era de lá. E os meus avós da Paraíba. Aí o resto da família toda é da Paraíba. Só minha avó paterna que era do Maranhão. Mas eu ainda vou me informar, porque a minha família, ela não, do lado da minha avó, elas não sabem muito. Mas eu ainda vou procurar a minha tia. Vai procurar saber, porque vale a pena, né? Vale a pena, né? E aí eu herdei a boneca de uma, né? O bordado da outra, que tem uma tia também que bordava só que na máquina. Mas era um bordado. E muito difícil, porque bordar na máquina à mão, naquelas que manejam na mão, né? Que essa minha tia, ela mora aqui pertinho da gente, aqui em Barbalha, eu Francisca. Então, eu vi, trouxe essa linhagem das mulheres da família, né? E aí sim, uma linhagem forte, né? Muito forte. E provavelmente as suas tataravós também já vinham dessa tradição, um ensinando outra, né? Essa linhagem feminina forte, guerreira, que linda. A nossa família tem muita mulher, tem mais mulher do que homem. É, né? Mulher que manda, né? Já deu pra perceber. A Clarinha aí, olha isso. É aí. Essa daqui... Né, gente do céu, ela chega chegando, ela chegou chegando, ela nasceu em casa, tá bonita. Ela é muito linda.
Clarinha, você gosta das bonecas da sua avó? Você brinca com as bonecas? Brinca? Minha avó não me deu uma. Ela me deu uma, mas eu estraguei sem querer. Estragou sem querer, né? É, porque você era pequena ainda. Agora tu não vai estragar mais, né? Vai brincar e vai tomar cuidado, né? Mostra aí a bonequinha da vovó pra gente ver. Olha, mostra pertinho da tela. Pertinho pra gente ver esse olhinho bordado. Bota lá pra ela ver o bordadinho da boneca. Assim, amor. A frente, mostra a frente. A frente, assim. Isso, pra gente ver o olhinho dela bordado. Essa roupinha. Perfeita, Erismar. Perfeita sua boneca. Todas são bordadinhas. Vamos ver mais. Vamos ver mais boneca. Essa aqui é do reisado. Do reisado, claro. E esse bordado lindo aí no peitoril, né? Que incrível. Ó, vê se dá pra ver aqui o bordado do sapato. Dá? Dá pra ver. Claro que dá. Muito lindo esse bordadinho, gente, de florzinha no sapato. E elas têm calcinha? Oi? Elas têm calcinha? Tem um shortinho, porque o reisado um não shortinho, usa calcinha, né? Um shortinho. Legal, lindas. Ó, Erismar, eu quero das suas bonecas, viu? E eu tenho uma amiga que é colecionadora de bonecas, de brinquedos. Não sei se você já conheceu ela, que é a Sálua. A Sálua é mineira. E ela... Não, mineira não. A Sálua, ela é baiana. Ela mora em Salvador e ela tem mais de 2.000 brinquedos. E ela... Eu não sei se ela tem os seus brinquedos, mas eu vou indicar para ela, se não te conhece, para ela te conhecer. Mostra mais essas bonecas aí, que coisa linda isso. Aí esse aqui é o... O meu companheiro participa dos Bacamarteiros da Paz. E eles se vestem assim. Ah, entendi. Aí eu faço... Porque muita gente acha que é Lampião e Maria Bonita. Se quiser... Eu confesso que quando eu vi a foto, eu pensei, ih, Lampião e Maria Bonita, mas não é. Mas aqui são os bacamarteirinhos. Ó. Ah, meu Deus, essa bota tudo bordada. Essa boca perfeita. E esse chapéu. A bolsinha! Incrível, incrível, incrível. Também, Lúcia, eu tô apaixonada, apaixonada. E esse bacamarteiro é o quê? É um folguedo popular? É um folguedo popular. Eles, porque aqui no Pernambuco tem vários. Aqui no Ceará só tem o nosso, aqui do Juazeiro, né? E eles colocaram, porque lá no Pernambuco eles usam só o bacamarte, que é a arma, né? E eles dão aquele... Sei. O nosso aqui tem música, dança e poesia. Ai, né? Que lindo! E a minha função no grupo é carregar o estandarte, a bandeira do Padre Cícero. E você bordou? Claro. Claro que você bordou. Por alguma casa, ela não tá aí, não, né? Para nos mostrar, não, né? Tá não, tá lá no museu, que agora nós temos um museu orgânico na casa do mestre, Nena. Sim, que lindo! A gente tá todos lá, a gente só tira da parede quando vai ter uma apresentação, que a gente precisa, né? Entendi, claro. Poxa, então eu vou precisar ir aí conhecer esse museu. Como é o nome do museu? Oi? Como é o nome do museu? A bandeira, comide, a bandeira. Só se for, a comide tá. A Bel tá pedindo para mostrar a bandeira. Não sei que bandeira é essa que a Bel tá pedindo para mostrar. Bel, qual bandeira? Porque as coisas estão tudo lá no museu. Ah, entendi. Tá tudo no museu. Tá. Então temos que ir nesse museu. Depois da pandemia, temos que conhecer aí a sua casa. Seu ateliê. É aí mesmo que você faz seus bordados, Iris? É aqui na minha casa. Aqui na minha casa. E essa é você, Clarinha?
Que Ela linda disse que é ela. essa! Nossa, toda em E agora Ansan é vai você. fazer os orixás, as lebaras. Salve. Salve. Essa daqui é da minha filha, Júlia. Mas Linda, eu linda, fotografei linda. ela e fiz para fazer a divulgação, né? Claro, O claro. bordadinho. Mostra as roupinhas bordadas. Aí aqui você botou canutilho, né? Na frente, Isso, você botou na frente. canutilho. Tem uma pérolazinha. Eu E tenho. a roupa tá mais bordada? Tem mais bordado na roupa? Só tem esse aqui, ó, de. Sim, tem um vermelho Deixa bordado aí. eu pegar aqui para vovó mostrar aqui bem direitinho, senão eu não vou conseguir ver. Isso, Eu vou chega mais colocar. para frente um pouquinho. Ó. Ai, que lindo! Lindo, lindo, lindo. Eu estou fazendo um jaraguazinho aqui. Ah. Olha, como é o nome? Jaguará. Não, como é que é o nome? Jaraguá. Jaraguá, Um isso, minutinho. Jaraguá. E daqui a pouco eu vou botar no colo. Ó, bordadinho também. Todo Essa da minha amiga bordadinho. Polly, lá de Fortaleza. É o Quando quê? passar a quarentena, ela vai receber o bonequinho dela. Esse bonequinho já tem dona. Já. Eu tô fazendo ele devagarzinho. Ô, Porque. Bel, esse Jaraguá já tem dono, Bel. Bel tá Eu dizendo aí que quer esse. Você acredita que eu faço vi, pra você. Bel? Bel, eu vi na barriga da mãe, Oi? junto com Tu a viu? irmã. Vi na Não acredito que barriga. você conhece a família toda. Sim, eu conheço a família toda de muito tempo. Muito Ai, que tempo. coisa As linda. crianças eram pequenas, tudo Eu conheci pequena, a e mamãe no as peito. meninas estavam na barriga. Eu conheci na barriga. Gente do céu. Maria, linda, maravilhosa. É, ela vai Então, fazer um patu, pode deixar. são Oh, que minhas coisa pituca. boa. Minhas pituca, ele. Olha, vou A aproveitar e Maria. vou mostrar uma boneca então que eu bordei. Mostre. Vê se dá para ver. Dá para ver? Dá sim. Eu Ela, nunca bordei um tecido desse. esse tecido é legal, né? Porque fica frente. Olha o verso. Olha, lindo, lindo. Ela foi, É. ela já foi para uma exposição. Esse trabalho aqui já foi para uma exposição. Esse trabalho eu bordei quando eu estava lá no Maranhão, que a mãe de Fernando, a minha sogra, ela é bonequeira. E ela faz umas bonecas lindas, lindas, lindas. E aí a minha cunhada tirou uma foto de uma das bonecas. Ô, Fernando, pega aqui a boneca de tua mãe para eu mostrar, por favor. Ali, pendurada. Vou mostrar uma de Dona Maria Mendonça, bonequeira lá do Maranhão. O Olha, vamos tomar um chazinho. chá. Isso. De que é esse chá? O meu é de camomila, gelado, porque aqui tá Ah, quente. tá quente. Aqui já não tá tão quente. O meu é de capim-cidreira, quentinho. Axé. Axé. Estou estreando a canequinha que eu ganhei da minha amiga Carla. Kátia, gente. Eu vim trocando os nomes das mulheres. Cheia de afeto. Obrigada. Aqui, olha, a boneca de Dona Maria. Minha avó fazia umas bonecas parecidas com essas. A gente botou na caixa acrílica porque é obra de arte, né? É, É sim. porque tá esperando. Sabe como a gente Oi. chamava essas bonecas antes? De bruxa. Eram as bruxinhas. É, a bruxa, né? É. Ela também borda o olho e a boca, olha. E faz o nariz tudo bordadinho, tá vendo? É a É parte que bem ela borda. Aí toda a. E aqui o pezinho, né? Tem. linda. Ela é perfeita, né? Olha essa roupinha. Linda, Eu gosto linda a roupa, linda. demais, demais. Salve, Dona Maria Mendonça, minha sogra. Tá com 95 anos. Agora ela já não faz mais, né? Não, né? Mas ela tem bastante lá ainda, viu? Se alguém quiser depois, ela tem algumas que eu acho que vale a pena, porque daqui a pouco, né? Quando acabarem É. essas, não sei se ela vai conseguir fazer mais. Então, aí, inspirada nessas bonecas, foi que eu vi uma foto e aí eu fiz o meu primeiro trabalho. Na verdade, esse aqui foi o meu
primeiro trabalho que eu considero assim interessante, digamos, é esse aqui, sabe? As primeiras peças assim que eu fiz, não a primeira, mas uma das primeiras, eu postei esses dias no Instagram e todo mundo ficou doido atrás das saias. Só que essas saias que eu postei é de uma amiga que eu bordei há 10 anos atrás. Que foi quando eu comecei a trabalhar, o bordado passou a ser meu ganha-pão, né? Eu abordo há 15 anos, mas começou a me sustentar dessa época para cá, né? Aí eu fiz umas peças, eu fiz, eu acho que umas 5 peças para essa amiga, para Renata. E Sei. aí eu pedi para ela, porque eu tava, não tem quase foto das minhas coisas, né? E aí eu pedi para ela mandar, e ela mandou, ela disse, ó, aqui é tesouro vivo. É. Tenho Com guardado, certeza, com não espaço certeza. de Depois jeito eu quero nenhum. ver. Depois você me manda as fotos para eu Eu ver. te mando, eu te mando. Deixa eu te falar uma coisa. Mostra aí alguns bordados, então, já que a gente está falando deles. Ó, esse aqui é de um vestido meu que o Henrique, o marido da minha sobrinha, desenhou para mim. E eu bordei. Dá para ver direitinho aqui, ó. Tá, só você ficar bem paradinha que a gente observa. Dá uma Linda, linda, licença. linda. Muito perfeito, muito. E aqui na frente, na saia, ó, Ah. tem um mandacaru. Um caco, dá para ver direitinho? Dá. Se você ficar paradinha assim, a gente vê bem. Mandacaru, cheio de flor, com uma flor. Lindo, lindo. Ele é o quê? É um jeans? É tipo um jeans? Não, é um popeline. Um popeline, tá? Todo azul, um azulão que você começou a bordar. Um blusão royal. E esse aqui. Eu fiz com pedraria, ó. Nossa! Vez em quando eu invento. Esse é bem de festa mesmo. Lindo, É. lindo, lindo, lindo. Só tenho essas Botou duas aqui. peças minhas para me Na... usar esses dois. Sim, Casa de mas você ferreiro tem mais, especial. né? Eu vi É. aquela saia. É porque você já vendeu, né? Você faz e Não, são vende, né? duas aqui. Que essas Tá, então daqui, vamos ver. porque assim, cada Ah. peça que eu faço, eu não tenho assim, aquela agonia de vender, porque eu acredito que cada uma tem seu dono. Nem que passe assim, 1 ano, 2 anos, 3 anos, sempre vai aparecer o dono, né? E aí vem em busca aqui em casa. Mostra essa daqui. Encontra seu destino, né? É. Que linda! Ai, que passarinho lindo! São dois pássaros, as flores. Isso. Lindo! Muito perfeito seu bordado, que delicadeza! E tem essa. Uau! Lindo, lindo, lindo. E você que faz as saias, você mesmo costura? Não, não costuro e não desenho. Não consigo. Não sei desenhar Ainda bem nada. que você tem Clarinha aí, né? Para Tem, Clarinha. desenhar para ti. Eu falei para ela, Clarinha, você agora vai desenhar para vovó bordar. E eu vi aquela Exatamente. Desenho de criança é daquele lindo para menino lá bordar. que ele falou, que ele mostrou o bordado que a filhada dele fez, Isso, não é? né? Eu também tô aqui. Eu Aí tô eu fiquei tão separando aflita que da só minha aparece meu sobrinha filho. para bordar. É. Aí eu tenho essa. Deixa eu ver. Linda essa, linda. Esse tecido aqui é um crepe. Linda. É um Aí ela tem uma crepe. renda, né? É, tem uma rendinha. Não é Muito renda de lindo. bico, essas rendas Sim. industrializadas. Aham. Uhum. E as cartucheiras. Fiz várias Ah, cartucheiras. vamos ver as cartucheiras. Vamos ver as cartucheiras. Olha. As cartas já estão todas Lindo. mandala. Tá. Bota assim na frente do seu rosto, que aí a gente vê melhor. Isso. Lindas. Mostrar essa.
É tão bom desenhar mandala, né? Essa tá muito Ah, forte, essa mandala. eu amo. Eu amo. Mandala, pássaro e flor. Eu mais É. gosto. Deu pra perceber. Mas é muito bom mesmo. É. Linda, linda essa mandala também. Tem outras ali que eu separei só essas, que mas tem mais lá dentro. Muito lindas essas rosas. E que ponto você usa? Vamos falar dos pontos. Conta aí, seus Se eu conseguir acertar, segredinhos. né? Porque eu Ah, sou, ó, quero saber. teve uma pessoa que é lesada, sou eu. Veja bem. Eu sei qual é o ponto cheio, ponto corrente, ponto atrás. Amiga, somos Olha, duas. Olha essa eu história de guardar nome de ponto, é uma tristeza. Saiu do consigo. correntinha e pontinho atrás, eu tô perdida. Aí quando eu vou fazendo, eu vou pesquisando o nome. Eu fiz isso ontem, fui dormir tardão, porque eu fiquei lá pelejando. Digo, não posso errar. Quando perguntar o nome dos pontos, eu tenho que saber, mas eu não decoro. Eu não decoro o número de agulha, eu não decoro o número de linha esses dias. Passei maior perrengue. Eu liguei para o armarinho para mandar uma linha para mim. A moça disse: manda o número. Quem disse que eu tinha um número? Quem disse que eu É. sabia do número? Ai, Diz: eu manda fotografar invejo, aquela aí. inveja assim, sabe, de quem é toda organizada e tem o Pois é, eu não caderninho dos sou. pontos, aí sabe, né, bota ali, guarda as Pois é, linhas tudo daquele isso. jeito. Eu, gente, essas aulas eu faltei tudinho, tem que voltar Eu às casinhas também. tudo para aprender. Eu não sei. Ah, minhas linhas não consigo. Tá bordando e ela está tudo bonitinha, que nem a Shirley Diquinha faz. Shirley Diquinha é É, é. tudo arminha. Ah, ó. Desmembrada. Não, as minhas que eu tava abordando. Aí acabou saindo, eu falei, meu Eu Deus do faço céu, agora eu vou ter que dar um desmembrada. rumo pra essa. Eu sou uma bagunceira. Sou bagunceira mesmo. Quando eu termino de fazer aquele trabalho, porque quando eu começo, eu quero ver o fim. Eu quero terminar e eu ficar ali. Aí eu tenho que respirar e eu vou. Aí esqueço do que o mundo existe e fico. Eu trabalho, às vezes, 18 horas assim, seguidas, sem levantar da cadeira. Olha, Viro à mas noite. você viu uma amiga bordadeira, que é professora de educação física, que ela disse para a gente não fazer assim, que a gente Sim. precisa de hora em hora levantar, andar, tomar uma água, ir no banheiro, fazer aqueles exercícios. Ela até disse, né, fazer Eu assim, vi com a para ela frente, falando. para trás, rodar o punho, porque são exercícios muito repetitivos e realmente a gente mergulha tanto no bordado que quando veja se passaram 3, 4 horas e a gente não levantou, e não é bom, né? O corpo precisa desse respiro. Eu tô seguindo a minha amiga aí, a nossa amiga Isabel, bordadeira. É, toda hora eu lembro dela, eu falo, ela tem que se alongar. Opa, vou me alongar. Até porque é aí tão bom, né, a gente se alongar de vez em quando, é bom. é dou Mas aqui, você dou deve ter uma aqui, vida dou. muito ativa, né? Né, Iris Mar? Você deve ter uma vida mais ativa do que muita gente, né? Tenho, eu sou muito elétrica e gosto muito de trabalhar à noite. De dia eu fico Ah, pensando na eu minha já não casa. rendo à noite. Mas quando tá. Principalmente que aqui tem criança, né? É. Aí quando tá todo mundo dormindo, ai meu Deus, é um sossego só na vida. Aí eu vim pra esse cantinho aqui, pronto. O mundo pode acabar, que eu nem vi. Nem... Não tô nem aqui. Só fazendo belezura, né? O mundo pode É. até acabar e você está fazendo belezura, espalhando poesia. E palavras, você costuma abordar palavras também ou só ou as imagens? Até acompanhar as tuas lives, não. Eu bordei assim. Oh. Eu bordei um estandartezinho com uma poesia que minha menina fez um pedacinho dela e completou com uma que um amigo escreveu aqui na porta de casa. Aí esse estandarte está com uma amiga nossa que eu mandei para ela de Brasília. Não está comigo, mas eu tenho foto dele e eu vou tentar mandar para você. Aí Tá. resolvi bordar uma frasezinha. Que Para não passar em branco. lindo. Eu tô bordando esse. E o que que tá escrito? Que pra gente aparece espelhado. Seja como flor, floresça.
Ah, isso é lindo, isso é lindo. É, seja como flor, floresça. Florei. Lindo. Eu gosto muito, né, de trabalhar isso, assim, das palavras, da força das palavras com as imagens, né, ou da imagem e a palavra, ou às vezes só a palavra, né, mas geralmente eu coloco alguma imagem. Vou te mostrar um aqui. Lá de cá. Esse Gente, eu não aqui. estou conseguindo ler. Olha só, deixa eu falar para o pessoal aqui, ó. Ah. Eu não estou conseguindo ler o que estão me mandando. Eu tenho que ficar muito perto do celular, porque eu só tenho uma vista. Peraí, Então, vamos ver peraí. um pouquinho então do que o povo tá dizendo. Tu Vamos lá. caiu, eu não estou te vendo, não, Marida. É porque você tem que passar o dedo para cima e para baixo. Não, eu sei, eu estou dizendo porque a letrinha aqui é Ó, pequena. tem alguém dizendo para você explicar a Cameo Braceletes, o que é cartucheira? Achou Ah. lindo esses bordados. Explica um pouco. Eu não, peraí, mas eu não estou conseguindo te ver, tá tudo branco a tua câmera. Ah, é? Por quê? Não sei. Ah, porque eu virei para o computador. Peraí. Agora eu estou vendo o computador. Ah, agora Agora sim. sim. É que eu boto o computador aqui, que aí eu fico acompanhando a hora. E se alguém manda alguma mensagem, a gente fica olhando, né? Desculpa, obrigada por ter avisado. Deixa eu dizer, cartucheira, na verdade, seria isso aqui, aonde na época o Lampião colocava umas pulseiras, chama, pulseira não, umas faixas penduradas às balas, os cartuchos de bala. Por isso que o nome é cartucheira. E eles usavam, os bornadeiros, além de ser esses dois aqui, eles usavam mais um na cintura, que seria esse aqui. Aí eu fiz Ah, nesse modelo, né? E a gente coloca entendi. na cintura, assim, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Dá pra ver Dá aqui. para ver isso. Pronto. Ó. Aí Sim. coloca na cintura. Eu dei o nome de Ótimo. cartucheira. Mas eu não, né? Eu acho que tem outros modelos. Deixa eu procurar umas coisas aqui para a gente ler. Tem muita gente, né? Muita gente falando aqui. O quanto seu trabalho é lindo, maravilhoso, o quanto as pessoas estão apaixonadas. Legal. Mas também tem hora que eu não consigo mexer nisso aqui direito. Não sei o que que acontece. Mas eu não Tem que conseguia enxergar mesmo. Tá, eu voltei, né? A cartucheira no corpo, você já mostrou. Ó, estão dizendo aqui que de vez em quando você fica com dor nos quartos, porque fica muito tempo sentada. Ainda bem, falou. E que você tem que cuidar da vista. Tá cuidando? Estou cuidando, estou usando óculos. Isso aí, eu também Só estou quando usando estou com a luz. óculos. É luz, a luz daqui É. atua. Senão você pode ficar com os quartos doendo, por isso que tem que fazer exercício. E olha que essa família de mamulengo entende de exercício, né? Entende? Às vezes eu vou lá, Maria faz uma ventosazinha nas minhas costas. Olha que maravilha. Ó, o Marcela Gaia está dizendo que está com muita saudade de você e desse lugar. A Bel está dizendo que você Menina. é intuitiva, autodidata, trabalha pelo talento. Ai, gente. Estou aqui só pela energia. Tonton Dutra está dizendo que não borda nada, mas está aqui pela energia, por esse sotaque, que é maravilhoso, né? O que que a gente pode fazer se você tem um sotaque desse? Só ficar babando. As rosas, realmente, Marcela, as rosas são demais. Enfim, Marcelinha, ela muita tem gente falando muita capacidade. coisa, te mandando um monte de coraçãozinho. Ai, gente, eu queria A dar gente, ela também. vai mostrar mais bonecas. Vai mostrar mais Vou. bonecas. Deixa eu ver Mas deixa eu te aqui. mostrar a minha, então, a minha flor aqui, que você Mostra. mostrou, né? Aí eu vou mostrar também. Um pouco do que eu venho fazendo nessa quarentena. Não, Borboleta. Borboleta me lembra uma amiga, a Dani. Ela ama não borboleta. é? É porque esse aqui é o fragmento de um poema da Cecília Meirelles, que ela diz assim:
Não, não, é da Clarice Lispector, desculpa. A Clarice falou assim: eu vou lhe dar de presente uma coisa. É assim: borboleta é pétala que voa. Ai, que lindo. É muito Gente, lindo isso. lindo. Muito lindo. E aí eu tenho, depois que eu fiz a oficina de bordados com a Taliene, você viu a entrevista da Taliene que começamos o Não. boi? Depois está lá gravado. E aí a Taliene é do Boi da Floresta e eu sou apaixonada por aquilo tudo, né? Lá do boi, e o bordado tá dentro do boi, o boi tá dentro do bordado, não tem como tirar. E eles usam muita pedraria, né? E aí, quando ela veio A coisa aqui, mais linda, aqueles é mais bordados lindo, é novinhos, lindo fecha. demais. E aí, quando ela veio aqui, ela veio fazer uma oficina de bordado aqui no nosso ateliê. E aí, pronto, vou começar a misturar. Então, por isso que tá misturadinho assim agora, né? Dá pra ver, né? Tem pedraria. E tem a linha. Às vezes eu faço também uns bordadinhos misturados. Vou fazer um boizinho mais para frente. Que é o irmãozinho do Jaraguá. Que eu botei também umas. Deixa eu ver se eu acho aqui esse bordado. Maria Angélica chegou aqui. É lindo mesmo. Esse trabalho da Iris Mar é uma coisa. A minha A gente tem. sobrinha. Beijinho. É minha sobrinha, Maria Lígia. Ah, é? É. Ela é casada com o Henrique, que faz os desenhos maravilhosos. Quando O ele Lúcio pode, né? Porque... Henrico? O Henrique. O Henrique Lúcio? é que faz uns desenhos Ah, tá. para Não mim. Pra... conheço, não. Não, não conhece ele. Mulher? Ai, Jesus. Achei. Achou? Achei. O paninho do boi que eu tô bordando. Só que assim, do Olha. meu jeito, não é que nem o boi do Maranhão, né? Que aqueles lá, É. eu peço bênção, porque é lindo demais aquele trabalho. É lindo demais, mas tá lindo o seu Demais, também. Eu tô demais. vendo. Tem umas pedrinhas, né, na ponta do Tem. verde, né? Isso. Lindo, lindo. Tem um amigo chamado Joalei. E ele está morando no Pernambuco, eu acho que ele está morando no Pernambuco agora. Ele faz uns quadros de pedraria no estilo do bordado do boi do Maranhão. Que um negócio assim surreal. Uma lindeza só. E estou bordando agora também, ó. Já venho bordando uns diazinhos. Olha, salve os arianos, que É lindo! isso. Sou Ariana. Ah, você é ariana, mas deixa a gente ver aí, tem detalhe aí pra gente olhar. Enfim. Lindo! Uma mulher de fogo, tá tudo explicado. Ele é feito com rococó. Ah, todo de rococó, é? Ou de rococó. O bodezinho. O bode. Ótimo. Lindo, lindo. Ficou lindo. Eu fiz para cada um da casa o seu signo. Essa é da minha filha mais velha. Ah, eu quero um desse. É o meu signo. Menina, né? Grande leão, grande leão. Aqui em casa tem. Aqui, ó. Esse aqui é o da Júlia e da Clarice. Esse é qual mesmo? Sagitário, né? Sagitário. Sagitário, lindo, lindo. Muito lindo Da esse leão, Clarinha. Galvão, também achei. Olha, esse é de quem? Da sua família? Clara. É o escorpião de Clara. De Clara. Quer dizer que Galvão também é leonina, olha que delícia. Não, leonina não, ariana. Quem? Só fogo. Ó, Itaércio tá aqui, Itaércio. É um grande mestre, um bordador assim, de mão cheia.
do Maranhão, mas agora mora em Curitiba. E sexta-feira ele vai estar conversando aqui com a gente, vai mostrar essas coisas belíssimas que ele faz com pedraria. Você tem que vou ver. ver, é Vou incrível. ver sim. E ele está Vou ver. falando que só tem fogo aqui, fogo, fogo, fogo É muito cruzado. fogo. Ai, que Ele está linda! buzininando. É o Isso, signo de Virgem. É do teca, meu teca. companheiro. Lindo, lindo, virgem. Muito poético esse, essa sua virginiana. Eu vou ver o que é que eu faço aqui. Faço um quadrinho, uma coisa, porque Vai ficar foi bonito, uns quadrinhos, vai ficar da lindo. família. Agora deixa eu perguntar uma coisa. Mostra o Pergunta. verso aí, mostra o avesso. Deles? É. Mostro. Deixa a gente ver pelo menos um avesso. Perfeito, né? Que fica, né? Sobe aí pra gente ver o bode. Lindo que Dá pra fica o ver? avesso. Esse ponto rococó fica tão bem na frente quanto atrás, né? É. Muito lindo. Os pontinhos. O bom do rococó é que ele dá um relevo, né? Deixa eu ver qual que ficou mais legal. Porque os meus avessos não é tão legal assim, Não, não. Acho que mas a não gente ficou quer legal, não. ver os avessos normais mesmo. Não, ótimo. Eu também. Eu nunca sei se é teca ou teca, porque a minha tia é teca, mas eu acho que Galvão é teca, né? Olha, a Lolinha entrou. Eu também. Lola, que entrou aqui agora, é uma grande pesquisadora da cultura popular. Ela é mestra, doutora, entende tudo, tudo de cultura popular. Aprendi muita coisa com ela. Ela é da Companhia Folclórica do Rio de Janeiro. E assim, uma grande pesquisadora, uma grande amiga. Teca, acertei, com é. Teca também é uma grande bordadeira. Ela vai estar com a gente. Tomara que ela possa estar semana que vem. E que você possa assistir. Mostra para Eu vou. Lola esse Jaraguá. Mostra o Jaraguá para Lola, que ela chegou só agora. Olha, Lola. Olha que fofo, Lola. Em fase de construção. Ah, mas ele Ele é de. tá muito lindo já. O corpinho dele é de garrafa de água sanitária. Ótimo, ótimo. Reutilizando, né? É E é sim. bom que não fica pesado, é um material bom. É lindo, Lola, olha Levinho. isso. Levinho, levinho, ó. Sim, muito bom para trabalhar, muito. Um fofo, Essa amiga amei. é professora e era para levar lá para os alunos dela. Eu não sei porque eu coloquei, às Oh, vezes os meninos estão falar em muito grandes. professora, vai mostrando aí. Você dá aula? Você já deu aula? Dá aula? Como é que é? Eu? Uhum. Não. Nunca dei uma oficina de bordado na vida. Olha, eu vou querer que você venha aqui para dar uma oficina de bordado para gente. Vai ser lindo. Nunca dei. É, O que foi mas que já Cláudio pode falou dar. aí? Cláudio aqui, ele sabe vadiar o Ah? Jaraguá. Ah, o Jaraguá. Pois é, eu nunca dei. Eu dei uma oficina de boneca, assim, mais uma coisinha bem simplesinha. Um trabalho, um projeto que a Maria fez, a Maria Gomes, né? E aí ela me chamou e foi uma coisinha assim, bem rapidinho, mas que foi bem legal e foi bem bem bom para mim. Mas A fora gente isso. podia fazer aqui uma dessa, né? De bonecas. Sim. Ah, eu tenho tantos planos para quando essa pandemia passar. Não, não para esse ano, né? Porque eu acho que esse ano vai ser um ano Esse filme vai ser meio pegado. bem, bem difícil para a gente ainda, né? Mas para o ano, eu acredito que a gente vai poder fazer grandes coisas e repensar muitas formas de ser, de estar, Com né? certeza. Maravilha, maravilha. Vamos pensar. Tá anotado aqui, anotado no coração, para a gente fazer Vamos aqui na sim. nossa Gamboa uma oficina com você e suas bonecas. Olha, temos 10 minutos. Mostra mais coisas aí. Então, eu não tenho mais tanta coisa. Zé, tu pega pra mim, olha aquela caixa que tá ali em cima. Essa não.
Ah, tem umas coisinhas ali que eu não tinha lembrado, ele lembrou agora. Tá vendo? Enquanto ela vai pegando, fala pra mim assim, qual é o sentimento que você tem quando você borda? O que te inspira a bordar? Olha, o sentimento é de paz, porque quando eu tô bordando, como eu disse, eu esqueço completamente de tudo, assim, eu fico muito em paz, eu fico muito quieta. E assim, o que me inspira? Ai, são tantas coisas. São tantas coisas. Porque para cada bordado é um sentimento, né? Cada vez que eu vou bordar alguma coisa, é um sentimento diferente. E mas também quando não vem uma inspiração, também não sai nada. Parece É, que quando não vem, não sai nada, né? Não sai nada. A gente é Eu assim mesmo. Triste com isso, porque às vezes eu quero bordar, mas eu pego no bastidor, olha, e não vem nada. E aí, às vezes, quando eu estou bem angustiada, eu consigo bordar. E muito. Né? É, não é? É uma coisa que me traz paz, sabe? Que me deixa bem, bem relaxada. É bordar. Gente, deixa eu ver aqui. Ó, eu fiz uns quadrozinhos. Deixa eu mostrar aqui pra você. Dá pra ver direitinho? Dá pra ver, sim. É porque espelha, né? É igual a minha bonequinha, tem um espelho. Aí é bom também que a gente vê o que tá acontecendo aí por trás da tua casa. Mas é um boi. É um É um boi, é um boizinho. quadro. É um quadro. É. Do boi, porque tem boi no reisado, né? É, não é? Aí tem os elementos do reisado aí, esse chapéuzinho de ponta, né? Esse chapéuzinho de ponta é do Matheus. Zé, pega aquela caixa ali pra mim, que tem o Matheusinho, que eu não mostrei não pro pessoal, não. Aí esse jaraguazinho aqui, ó. Ai, que lindo, lindo, lindo. Eu acho que tem na outra. Então você vive intensamente, não é, a cultura popular, isso está Popular. entranhado, né? Já vem da sua Eu família, da sua herança. moro dentro do num bairro que tem tudo, né? Ah. João Cabral tem tudo que você imaginar cultura popular, você acha aqui. E a cidade também, né? A região aqui toda é focada na cultura popular, do reisado, cabaçal, bacamarteiro, maneiro pau. Ai, mineiro pau é bom demais. Eu fazia com as crianças, mineiro pau é muito bom, é muito bom. Esse bonequinho aqui é o Mateu. A cafurinha dele tá caindo. Esse Oi, bonequinho aqui é da Matheus. Fernanda. Esse bonequinho é da Fernanda? É. Olha, Fernanda, teu bonequinho aí, viu? Aparecendo, Sapatinho. olha. Ai, perfeito. Muito prazer, Matheus. Muito simpático, todo dado. E aqui é Caterina, a esposa dele. Nossa, ela vem mascarada. E essa rosa no cabelo, hein? Já diz tudo. E esse Menino vestido daqui. todo bordado, você bordou esse, essa blusinha Bordei. dela? Linda, linda, linda. Nossa, que espetáculo. E a sapatinho dela. Deixa eu mostrar Olha. pra você. Olha o sapatinho dela. É muito chique. Ainda vem buchuda, viu? Claro. Como toda Catirina que se preze. Como toda Caterina que se preza. As minhas bonecas, elas não são aquelas bonequinhas com corpinho perfeito. Essas bonecas, elas são inspiradas nessas bonequinhas que minha avó fazia, que a gente chamava Sei. de bruxa. É, Clara falou um negócio É, agora que aqui eu também, quando eu lembrei. era pequena, a gente chamava de bruxa. Eu tinha É. umas com as pernas compridas. Nunca mais vi.
Aqui tem, eu acho que tem umas mulheres lá no Crato, se eu não me engano, que faz. Que faz umas bonequinhas iguais a essas que eu tô falando. Deixa eu ver daqui se tem mais. Clara falou uma coisa assim muito engraçada, que ela disse, minha avó não me deu. Eu tinha dado a boneca, eu falei para ela, só vou lhe dar outra boneca quando você aprender a ter cuidado. Porque eu morro de ciúme das minhas coisas. Porque claro. Mesmo que a pessoa compre, se a pessoa comprou de mim, eu quero que ela tenha cuidado. Claro. Eu não quero um boneco meu todo descatitado, né, Maria? Já chegou de novo. Ó, olha isso, voltou ela para dar tchau pra gente. Olha, temos Mateus, 4 aqui. Minutinhos. Olha, que linda. Linda, linda, linda. Esses bonequinhos aqui que eu mostrei para vocês, as meninas encomendaram já tem um tempo. Aí era para me ter mandado, mas aí entrou a quarentena. Não, vamos aguardar. Isso, o importante é você estar em sua casa. Linda. Em segurança na sua casa. Depois, com calma, isso vai chegar ao seu destino. Minha querida Erismar, a gente está quase acabando. Olha como passa rápido. Falta 4 minutinhos. Então, eu quero agradecer a todo mundo que está aqui, que veio conhecer o trabalho da Erismar, ou que veio dar um abraço virtual, né, nessa linda bordadeira. Eu amei conhecer a Clarinha. Maria Clara, você é muito linda, muito especial. Obrigada por ter vindo aqui também me conhecer. E devolvo a palavra a você. Tem 3 minutinhos para você se despedir aí do povo. Quero agradecer a todos que estão aí, que veio ver a gente, né, Clarinha? Mandar um beijo para Claudinha, Dani, Marcela, Fernanda. É tanta gente que eu... É muito nome. Porque eu não falei os nomes, então... Considere-se beijadas, abraçadas. Belzinha, minha filhinha do coração, viu? Você, Marisa, muito agradecida, viu? Muito bom ter lhe conhecido, porque agora nem... Assim, quando a gente se encontrar, assim, de carne e osso, para abraçar, nem vai precisar mais ter besteira, porque a gente já tá conhecida, já se conheceu. É! Não tem mais esse negócio de só o contato aqui, vai ser o de menos. É Muito uma linda você, verdade, viu? né? Muito linda. Nossa, você também é linda demais. E esse trabalho riquíssimo de valorização da nossa cultura, não é? É disso que a gente precisa. E a gente precisa também que esse seu trabalho seja reconhecido cada dia mais. Que você esteja nas escolas mostrando para as crianças, não é? Essa riqueza cultural que a sua terra traz, que você tá impregnada, né? E é isso que é, e é disso que é feito o Brasil, né? O Brasil não é feito só de coisas prontas, de coisas artificiais, não é? De coisas importadas, não. O Brasil é feito da gente também, né? De gente como você, que está aí na sua terra e está plantando sementes, né? Deixando sementes para a Clarinha, não é? E espalhando tanta beleza pelo mundo. Eu agradeço demais, demais poder estar aqui. Agradeço todo mundo que veio também. Algumas pessoas eu já falei, outras eu não estou conseguindo ver aqui. Agradeço demais a Fernanda, pois foi ela que me indicou você, né? E que a gente possa estar sempre junto, né? Que a gente possa ligar pelo fio do bordado os nossos corações, viu? Eu estou muito feliz de poder estar aqui. Bem. Vai acabar 28 minutos, segundos restantes. Então fica aqui o meu agradecimento e o convite para amanhã vocês estarem com a gente, porque deixa eu ver se eu consigo ler aqui, tá meio escuro, mas a gente tem a Thelma Lopes é uma artista incrível e bordadeira do Maranhão. Vocês vão amar, É, que amar a legal. Thelma. Tá Eu vou bom? ver.